olha o tempo lá. Veja. Bom, essa vista aí é a travessia Marins-Itaguaré. A gente vê aqui o Marins, a Maria, a Mariana e o Marinzinho. E o Itaguaré pra lá, que é o contrário, porque tá com a câmera invertida. Pra lá. E tá tudo tampado, chovendo. A previsão de tempo era boa. A gente ia até subir o pico para ver o pôr do sol, mas com essa chuva aí já desistimos, não dá para ir. E aqui não dá para escutar, mas muito trovão vindo de lá. Esse é o perigo das montanhas no verão, que o tempo é muito